Olá, bem-vindo a mais um vídeo. Meu nome é Adolfo. O vídeo de hoje foi a pedido do irmão Ezequiel Braga. Ele pediu para mim falar assim, ó: Marcos 16, 9 a 20, Códex Sinaítico e Vaticano, sua opinião pessoal. Espaço nos manuscritos. Gostaria de ver sua opinião, amigo e irmão. Irmão Ezequiel Braga, é sempre um prazer responder as suas perguntas. É sempre um privilégio, tá? E o assunto de hoje é Marcos 16, verso 9 a 20. Final longo ou final curto ou não tem final nenhum, tá? Vamos analisar essa evidência, tá? Primeiramente, vou tentar responder a sua pergunta. No espaçamento aqui do Códex Vaticano, ele não tem espaçamento, tá? Carta Macon acaba e já começa Lucas, tá? No Códex Vaticano, ele sempre coloca o nome do autor, tipo, o Evangelho de Marcos é sempre o último, ele não começa lá, Evangelho de Marcos, o Evangelho de Marcos está no final, tá? Então ele acaba em Tugar, né? Então, pois. É isso, pois. Tá? Então ele não tem espaçamento. Já a questão do Códex Sinaítico, ele tem um espaçamento, sim, ele tem um espaçamento entre o final de Marcos. Marcos acaba Tugar também, nos Sinaíticos, só que ele tem um espaçamento. Numa das palestras do Dr. Burpikerig, ele fala isso, né? Ele fala, ó, tem um espaçamento lá e lá cabe o final longo de Marcos. Então, não tenho como provar, na minha opinião, mas na minha opinião, lá cabe o final longo de Marcos. Só que nesse ponto eu tenho que discordar um pouquinho, porque todos os livros do Novo Testamento do Códex Sinaítico, eles têm um espaçamento. Então, se eu partir dessa premissa, logo, todos os livros dos Sinaíticos vão ter um final longo também. Então, é o traço do manuscrito ser escrito em quatro colunas, ter esse espaçamento, é uma marca do Códex Sinaítico, é a marca do copista que fez isso, dos copistas ou do copista que fez isso. Então, mas ele também acaba em Tugar. Mas o irmão, ele fez essa pergunta, eu falei, não, então eu vou fazer uma análise, eu acho que ele pediu uma análise também. E vamos analisar. Acontece o seguinte, final curto ou final longo de Marcos, né? Eu peguei primeiramente eu peguei o interlinear SBB, né? Primeiramente peguei o interlinear SBB, e a primeira coisa que eu observei é que eles primeiramente colocam o final longo de Marcos e depois colocam o finalzinho breve de Marcos, na página 205, tá? O que acontece? O SBB ele trocou a ordem com relação à quarta edição revisada. A quarta edição revisada coloca primeiro o final curto e depois o final longo, tá? Mas aqui é por causa do hábito. O pessoal já está acostumado com o final longo e não com o final curto, tá? Então, acontece isso. Tá? Verso 8. Deixa eu voltar aqui no verso 8. Verso 8. Então, assim, às vezes acaba no pois, sempre acaba no gar, né? No verso 8. E aí o verso 9... é dito com uma certa incerteza, tá? Beleza, vamos fazer análise então, gente. Quais são os manuscritos que anulam ou não trazem o livro de Marcos? Códex Sinaítico, final longo, Marcos 16, 9 a 20. Os manuscritos que não trazem. Então, por favor, peguem um caderno, uma caneta e anotem o que eu vou dizer, se possível, tá? Quais são os manuscritos que apoiam? Ah, e outra coisa, com base o Novo Testamento grego que eu usei foi quarta edição revisada, tá? Para essa análise, tá? Tudo bem? Os que omitem o final longo de Marcos 16, verso 9 a 20. Sinaíticos, século 4. Vaticano, século 4. Tá? A versão Siriaco, até vou colocar outra aqui, manuscrito 304, século 12. Siríaca S, século 4. Copta Saítica, século 5. Armênia, século 5. Georgiana I, século 9. Eusébio, século 4. Tá? Epifânio, século 4. Hecíoco, século 5. E Jerônimo, século 5. Esses são os manuscritos e pais da igreja e versões antigas, tá? Armênia, Georgiana, são traduções. Então, esses são os manuscritos, pais da igreja e versões antigas que omitem essa passagem, tá? Agora, você anotado isso, vamos parar. O que possui apenas o final breve de Marcos? Itala K, século 4. Só ela foi anotado na quarta edição revisada.
Os que contêm os versos 9 a 20 com nota crítica ou sinal, algum sinalzinho. Família F1, século 12. Manuscrito 205, século 15. E outros. É o que está no aparato crítico, tá? Agora vamos aos que contêm, tá? Vamos aos que contêm. Sabemos que o Vaticano não tem, ele acaba em Tugar, né? Ele acaba em Tugar. Possui os versos 9 a 20. Alexandrino, século 5. Códice Efraimita C, né? O Códice Efraimita C4, século 5. Códice D5, Beza, século 5. Washingtoniano, século 5, traz e ainda com acréscimo maior. Se eu for citar aqui os manuscritos a partir do século 6, eu vou só enumerá-los, tá? O Códice Delta, século 9, Códice Teta, século 9, Família F13, século 11 a 15, minúsculos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 minúsculos trazem, tá? Aqui foi usado citado 18 minúsculos, Códex E, símbolo E, século 6, Códice G, século 9, maiúsculo G, século 9, Códice Eta, maiúsculo Eta, século 6, então anote, século 6, Códex Sigma, século 6, tá? Então esses são os manuscritos gregos que trazem esta leitura, tá? Temos aí Alexandrino, Efraimita, Códice Dei e Washingtoniano, tudo século 5, trazendo essa passagem do jeito que ela é, exceto o Washingtoniano. Só que agora eu vou dizer outros importantes também na reconstrução textual, que é as versões antigas, tá? As versões antigas, a Ítala D, século 5, FF2, século 5, Ítala FF2, século 5, Ítala N, século 5, Ítala Q, século 6, tá? Olha o tanto de versão da Ítala, da velha latina. Tem muito mais aqui, eu só estou citando as do século 5 para baixo. E do século 6 para baixo. Vulgata Latina, século 4. Siríaca. Siríaca C, século 4. Siríaca P, século 5. Siríaca Pau, palestinense, alguma coisa assim, século 6. Copta Borraica, né, ou Boraítica, eu falo Boraítica, século 4. Copta Faítica, que é Fragmentos, século 4. Armênia, século 5. Etíope, século 6. Irineu Latino, do século 4. Nestório, século 5. Um cara chamado Rebatismo, achei estranho, mas Rebatismo, século 3. Ambrósio, século 4. E Agostinho, século 5. E aí eu falei, não, cara, eu vou lá na... Eu tive que voltar aqui. E o final longo de Marcos, ele é tido com um grau de certeza, ó. Um grau de certeza para o Sinaítico e Vaticano. Certeza A, grau de certeza A. Eu olhei e falei, mas como pode ter tanta certeza que é omitido? Sendo que só basicamente o Sinaítico, o Vaticano e o Eusébio de Cesareia, que são do século IV, né? Somente eles omitem, né? Praticamente contra toda uma gama de manuscritos do século IV, e até tem um cara chamado Rebatismo do século III. E como eles podem ter esse grau de certeza tão grande? Eu não entendi muito bem. Mas, veja só, temos tanto pais da igreja, quanto versões antigas, tá certo que as versões antigas apenas do século IV é a Siríaca, a Vulgata, né? Outro do século IV é a Copta, duas Coptas. Aí de pais da igreja do século IV temos Irineu, Ambrósio, um do século III mais antigo que o Sinaítico e o Vaticano. Tá? E ainda temos aqui a questão dos próprios códices principais, o Códex Alexandrino traz. Tá? Eu conferi no Códex Alexandrino. Tá? Eu conferi, ele traz exatamente desse jeito, um dos principais para reconstrução textual, tá? É incrível que é usado, ele é o mais forte no Apocalipse, mas quando vai se tratar do final longo de Marcos, né? Aí depois eu conferi no C4, ele também traz, né? Só que ele só traz até o verso 15, eu acho que foi perdido, né? O Palimpsesto é muito complicado de trabalhar, então
ele só traz até o verso 15. Tá? O Códice D, eu confirmei, ele também, ele só trouxe até o verso 15. Tá? Ele só trouxe até o verso 15. Então, qual que é a minha conclusão sobre o final longo de Marcos? Ele consta nos mais antigos manuscritos e ele consta na maioria dos manuscritos. Apenas Sinaítico e Vaticano, eles basicamente estão sozinhos. Tá? Se a gente analisar Sinaítico e Vaticano contra todos os manuscritos do século IV e século V, eles praticamente estão sozinhos, né, nessa definição, e todos os outros trazem basicamente o final longo. Exceto uma versão antiga, possui apenas o final breve, que é a Ítala, que possui apenas o final breve, que é do século IV. Tá? Então, qual que é a conclusão? Está ou não está nos originais? Marcos 16, 9 a 20, está ou não está nos originais? A evidência da própria quarta edição revisada, eu nem conferi em outra, a própria evidência da quarta edição revisada traz, tá? Traz isso, traz essas informações, são daqui. Então a própria quarta edição revisada do Novo Testamento grego me confirma que a maioria dos manuscritos tão antigos quanto Sinaítico e Vaticano, ou Pais da Igreja, trazem a leitura. Então o meu grau de certeza quanto a esse texto, do jeito que ele está no texto majoritário ou no texto recebido, é 100%, na minha opinião, tá? Aí vocês não assistem meu vídeo, né, para ver minha opinião, mas os manuscritos citados. Então, com a evidência me mostrada, a evidência que foi trazida, que eu pesquisei, confirma o final longo de Marcos. Tá? Eu dei uma analisada também aqui no majoritário, e ele coloca aqui, verso 9, né, Gar Sinaítico, Vaticano, contra Majoritário, Alexandrino e Códice Efraimita, 9 a 20. Né? Apenas o Sinaítico Vaticano contra Majoritário, Alexandrino e Efraimita. O aparato crítico do Majoritário, ele é mais simples, porém, ele demonstra que o Sinaítico Vaticano está contra a maioria dos manuscritos, contra o Alexandrino e contra o Efraimita, que são também dois manuscritos principais antigos para a reconstrução textual. Então, podemos confiar. Eu confio plenamente no texto de Marcos 16, 9 e 20. Sem problema algum. Tá? Obrigado por assistir mais esse vídeo. Deus abençoe seus estudos. Irmão Ezequiel Braga, muito obrigado pela pergunta. Deus abençoe seus estudos. Deus abençoe quem assiste esse vídeo. Cara, é um prazer estar aqui. É um prazer poder ajudar. E até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.